o significado eu faço essa performance porque eu quero estabelecer contato com as pessoas. Eu me sinto muito sozinho e assim eu busco ligar os meus pontos e me relacionar, me comunicar. Eu preciso de amor, você também. Eu senti vontade de pedir que ele ligasse os meus pontos. Eu senti vontade de me comunicar com ele, de fazer com que ele saísse do lugar de alguém tentando exercer controle e que ele se sensibilizasse com o que ele estava vendo. A gente depende de encontros. E esses encontros precisam de convites para acontecer. E esse é um convite que eu faço. Só isso.